Nesse vídeo de Among Us, eu vou jogar com várias funções de impostor com preço determinado. E esse preço é determinado com quanto aquela função vale. Então, se for uma função de impostor boa, ela vale 1.000. Se for uma função de impostor horrível, ela vale 1 real, galera. Então, eu espero que vocês gostem do vídeo, porque é um vídeo muito temático aqui, com várias funções de impostor, e vocês vão curtir pra caramba. Então, já não se esquece de se inscrever aqui, porque a maioria das pessoas que assistem os meus vídeos não são inscritos, assistem o vídeo até o final e não é inscrito. Então, por favor, dá aquela ajuda pro Rage pra gente chegar aos 50k, galera. E também já deixa o famoso like, a meta de hoje, galera. 3 likes, deixa o like aí, porque senão, mano, o YouTube tá matando meu canal, cara. Então deixa o like aí, mano, pra ajudar aí na recomendação. Deixa o like, deixa o like. E agora, vamos pro vídeo. Tá, meu mano, mas você conhece a Rei dos Coins, cara? A Rei dos Coins oferece gift card na maioria dos jogos aí, com preço acessível e facilidade. Então vai lá e vamos pro vídeo. Bora, galera, começando aqui com uma função de 1 real, que é o inibidor impostor, galera. Vamos nessa. Eu explico como é que é a função aqui pra vocês. E o Purple Guy caiu, mano. Mano, é isso, né? Não sei porque não tá aparecendo o som, mas vamos nessa, né? Eu coloquei Skeld. Ah, não, foi Fungo, mano. Foi ter Fungo, meu Deus do céu. Foi ter Fungo, mas tudo bem. Bom, galera, eu não posso matar na sabotagem. Essa é a minha função de 1 real, mano, que é horrível, cara. Porque todos nós sabemos que nós matamos na sabotagem. Olha lá, olha lá, olha lá. Se alguém vier aqui, eu mato. Ah, mano. Meu Deus, velho, os caras, eles somem. Aqui, ó. Mano, vou matar esse cara e lutar, velho. Vai, faca! Matou, matou. Consegui. Mano, aqui, galera, ó. Se eu sabotar um reator, meu botão de kills, ele some, mano. Talvez seja terrível. Em alguns momentos, né? Em alguns momentos. Mas como esse mapa ele é gigante, acho que dá pra matar, né? Dá pra matar de boinha sem precisar dessa função. E bora. Reportaram o corpo do Manuel Gomes. Ah, não, mano. F-Rage, confia, confia. Corpo, meu Deus. Como? Mano, olha lá ele. Lá ele, né? O cara come no telescópio. Não é possível. Tá maluco, né, mano? Que isso? Esquipei, galera. Bora, galera, esquipando. É isso, galera. Então essa é a função de 1 real. E conforme vai passando as partidas, as minhas funções vão melhorando, beleza? Eu sou até ladrão, mano. Quando eu mato, eu ganho votos adicionais, mano. Eu sou ladrão. Galera, como eu tenho esse porém de não matar sabotando, eu acabo meio que tendo um cooldown menor, né? Ai, nossa, o Vixis. Caraca, mano. Nossa, olha isso aqui. Nossa, olha a galera aqui. Meu Deus. Meu Deus. Mano, será que... Ô, Victis, mata. Olha lá. Aí, ó, ali, ó. Mano, o Victis usou o duto. Deixa eu sabotar isso aqui. Ah, some, galera, some. Isso, matou, boa. Mano. Aqui, ó. Velho, velho. O VIP, ele não reportou. Você viu alguma coisa, Z-Flower? Eu nem vi o corpo. Mano, impossível. O VIP tá de cúmplice. Porque, mano, tinha um corpo na fogueira. Sim, ele é VIP. Mas ele não me ajuda. Ele que é tripulante confirmado. Não me ajuda. E agora deu ruim. E agora? Vamos votar em quem, galera? Bora, Victis? Nossa. Vai ter que votar Skip, né? É, sabia. Nossa, mano, os caras, eles diversificam voto, eles não sabem nem quem vota, galera. Era só jogar bem, gente, agora nós ganhamos isso aqui. Vou até sabotar um reator. Ai, mano, essa função de 1 real, cara. Se fosse no Skeld, eu estaria ferrado, viu, galera? Porque aqui nesse mapa é gigante, então... Pra matar aqui é meio safe, sabe? Bora, faz aí, galera. Ah, eu fiz, mano. Não acredito, galera. Ó. Nossa, pera. Mano. Mano. Meu Deus, cara. Meu Deus. Cara, eu acho que tem neutro. Tem neutro. Por que, Z-Flower? O vídeo original pra mim é aqui, ó, oh, mas ok. Mas por quê? Eu sou o druida. Será? Falo mesmo porque aqui não tem apostador que aposte. Eu votarei o Victis, tem certeza, Z-Flower? Ai, confio Z. E agora? Mano, se o... Uou, o Banana, ele não votou, cara. O... Mano... Ah, mas eu sou ladrão, cara. Nossa, meu voto empatou. Meu Deus, eu esqueci, galera. Nossa, essa função de 1 real, cara. Mas na verdade foi o atributo que me salvou, tá? O atributo, ele é meio que um adicional. Nossa, eu sou muito gênio. Não sabotem, galera, não sabotem. Deixa que eu mato... Tem que matar o Ciano, né? O Ciano, ele deve ser neutro. Porque o Z-Flower, ele é VIP, né? Mano, vamos apertar o botão, quer ver?
Ah, velho, sabotaram isso aqui, cara. É óbvio que apertaram o botão. Os caras, eles sabotam uma... Tem ladrão, rapaz. Não trabalha não, trabalha não. Tamo ferrado, exato. O Victor é impostor mesmo. Impostores, votem marrom. Votem marrom. Marrom deve ser neutro. Banana, vota marrom. Cara, por que que esse mano não vota, mano? Ele, mano, velho, o Banana, ele não vota. Perdemos, perdemos? Aí votou, nossa. Imagina, olha lá. Ah, mas o meu voto ele importa mais, né? Então beleza. Aí, ó, já calma, né? Isso, ganhamos finalmente, galera. Esse neutro tava segurando a partida. Vamos para a próxima. 3 abates com uma função de 1 real. Agora vamos para a função de 10. E bora, galera. Para a função de 10 reais, eu coloquei o arriscador. Que como que ele funciona? Eu acho que ele é até pior que a de 1 real, viu, galera? Bom, quando eu matar, eu vou ganhar uma habilidade. Não é habilidade, né? Eu vou ganhar um efeito, isso mesmo. Só que esse efeito, ele pode ser tanto negativo como positivo, sabe? Eu posso ganhar lentidão, eu posso ganhar auto-reporte. Então é algo terrível, cara. Eu acho que é até pior de 1 real, mano. Olha o Victor aqui. Mano, não vai fazer a luz não, VIP. Vai fazer a luz não, VIP. Toma então, VIP. Eu ganhei foi velocidade. Isso. 1.5x por 5 segundos, galera. Que isso, hein, mano. Oxi, olha o Miguel ali, mano. O Mig. Oxi. O Kaki, ele passou pelo corpo? Que isso? Gente. Mano. Mano. O que foi isso, galera? Eu teleportei igual o The Flash, né? Corpo na cafeteria. Marquinhos deu barra M. O que que ele é? Trapaceiro e tem um apostador que não funciona, eu acho. Eu reportei, fui puxado. Eu também fui puxado. Acho que foi o... Esqueci. Drenador? Não, não é drenador, cara. Condutor. Condutor. Eu queria, viu, Carlin? É bom, viu? É bom, viu? Mas será que sou impostor? Caramba, eu tô me caguetando, hein, galera. Bom, galera, os efeitos podem variar de abates atrasados. Caraca, mano. Escudo, pode ser de congelamento, pode ser de visão reduzida. Lentidão também, né? Caramba. É muito efeito negativo, mano. Tá torcendo contra o meu progresso. Eu vou sabotar todas as portas agora. É spawn aleatório, né? Então tem que fechar tudo mesmo. Espero que os impostores não sabotem errado. É, sabotar errado eu falo, tipo, sabotar antes do cooldown estar liberado, sabe? Acho que eu vou sabotar até um O2, galera. Olha lá. Nossa, valeu, X-Carne. Valeu. Eu até usar a luta aqui, ó. Espero que o Carlin não venha atrás. Matei, matei! Nossa, efeito. Trocar de lugar com alguém. Meu Deus! Meu Deus, mano. Quem matou, Manuel? Eu teleportei pra você. E vi você teleportando. Reportando, na verdade, na verdade. Entendi nada. O Manuel reportou na Mad Bay. E eu teleportei pra ele na hora. Então eu vi ele reportando. Ele poderia saber quem matou, né? Cara, deu barra R vampiro, mano. Não, não, menos, né? Galera, vamos ter que matar o Davi porque ele é speedrunner. Ele é um tripulante com 10 tarefas, igual todo mundo. Só que se ele terminar, não importa se só ele terminar, ele ganha com os tripulantes. Os tripulantes ganham tudo sozinho, sabe? Então tem que matar ele, mano. Eu não sei quantas tarefas ele tá. Caramba, o X-Car nem passou, mano. Isso que dá o lag, né? 180 de ping é muito triste mesmo. Ah, ele tá aqui, ó. Davi Café. Você é o próximo, eu não sei com quantas tarefas você tá, mas você é o próximo. Ah, vai mostrar agora, galera, olha lá. 6 tarefas restantes. Ah, Davi Café. Matei. Trocar de lugar de novo. Foi com o impostor. Eu não troco de lugar, eu só teleporto pra pessoa, né? Porque se fosse trocar de lugar, a pessoa estaria teleportada lá na elétrica, né? Mano, fizeram a luz, mas não, né? Mas não reportaram o corpo, será que é irreportável? Meu Deus, mano, um condutor, cara. Não é possível, galera. Mataram no meio! Meu Deus! É óbvio, né? É óbvio, né? Ainda bem que eu tava protegido. Eu não vi nada, Reid. Eu também não, Diego. Pode até ter sido você. Graças a eu, né, Reid? Pra mim é o Diego. Eu vi uma investida ali do Diego. Mestre? Ixi. Só se for mestre das armas. Não tem apostador. Na verdade até tem, só que ele não tem habilidade, né? Ele não pode sabotar. Sabotar não, adivinhar. Caramba, nem se eu quisesse votar no Diego, votariam, cara. Você é louco, hein, galera? Aquela kill foi da hora, hein, mano? Que isso, velho. Bom, fecha tudo, né? Fecha daquele jeitinho, sabe? Pro cooldown pra não sabotarem isso aqui. E tá aqui o impostor. Só mata mais dois, galera. A não ser que tem neutro, né? Aí deu ruim. Olha lá.
Sabotaram O2, cara. Se tiver alguém aqui, eu mato, hein. Opa, Diego Car, mestre do tempo, né? Efeito... O que, que é isso aqui? Defesa? Quebrar defesa. Então isso aqui é bom porque eu quebro o escudo de alguém. E alguém foi lá reportar. Mano, a pessoa que ela vai ao contrário da sabotagem, ela me irrita, sabe? Aí não, né? Eu fiz o de cima. Eu vi. Eu tava... Reginaldo. O quê? Meta seu... Quê? Eu tava no O2. Onde tava o corpo? Eu vi tu vindo, mas aonde, meu filho? Eu tava nela. Aí, ó. Eu tava O2. Óbvio que é meta, né? Todo mundo me viu lá. Tá maluco? Self-report. Como que tu é inocente se tu só do corpo? É meta. Você sabe que tem meta, né, Ericzinho? Só que essa meta é a meta de likes, galera. 5 likes. Então deixa o like aí, mano. Deixa o like porque o YouTube, ele mata meu canal. E o like ajuda com o vídeo lá, ó. Galera, ganhamos com a função de 10 reais, mano. Vamos pra de 100, galera. Bora, galera. Pra função de 100 reais, o GG caiu, ri. Pra função de 100 reais, eu escolhi o vampiro, galera. Que ele morde e as pessoas... Começou a alergia, galera. Bom, meu Deus, e Flower. Ah, mano, eu queria morder alguém no começo, cara. Já reportaram, doido. Onde? Selfie? Será? Mig só matou. Ixi. Aí vazou, Mig, aí vazou. Cara, eu skipei pra ajudar o Mig, cara. Nossa, nem skipando deu certo, hein, mano. Os caras tiraram na primeira... Mano, os caras tiraram na primeira sabotagem, mano. Primeira sabotagem não, primeira reunião. Tá, vou morder alguém, galera. Vou morder o Diego. Mordi o Diego. Ele vai morrer... Mano, sai daqui, Diego. Ele vai cair, galera. Ele vai cair daqui a alguns segundos. E... Caiu. Ai, mano, Diego. De novo, Rede, você viu? Viu? Sim. Quem tava com você aí? Ué, achei que era o escudo. Não vi quem tava. Eu tava com a tesca aberta. Eu só escutei barulhinho de escudo. O cara matou e subiu? E por que você não viu? Tinha que ter sido eu. Não consigo votar, eu ri. Bora, galera, ninguém foi ejetado. E Davi Café? Bora. Ah, mano, eu não sei se é o Z-Flower ou se é o Impostor Fantasma sabotando errado assim, cara. Bora, vamos achar alguém aqui, ó. O Vix é o melhor pra morrer, né, claramente. Eu não tô falando de habilidade não, porque se fosse habilidade, ele perderia. Ah, eu passei, o Vix, eu passei, tá bom? Tá, envenenei ele, galera. Onde é que ele vai? Eu queria ver ele morrer na minha frente, cara, ia ser incrível. Aí, ó, morreu. Nossa, ele morreu aqui, cara. Ai, mano, que boa essa função de 100 conto, mano. Eu vi alguém lutando. Lutando onde? Ih, a Tifa com o Zouzi Flower, cara. Putz, mano. Zi matou. Ixi. Será que matou mesmo? E minha reunião bugou de novo. Ai, eu ri, mano. Esquipei de Siderilanga. Eu vou esquipar também. Vou falar aqui. Votei Zi. No último segundo. Votei Zi. Só pra, né? Só que na verdade eu botei skip. Isso, isso. Nossa, que bom que empatou, cara. Empatou não, né? Botou mais skip. Eu só falei que voltei no Z, galera, porque se tirarem ele, tem chance de tirarem ele. Aí vão achar que eu vou ser inocente, porque eu quis voltar no Z, sabe? Talvez, né? Vai que tem chance de não confiarem em mim, mas. Nossa, eu vou voltar no trabalhador, cara. Matar ele, na verdade. Porque provavelmente, como, quando é trabalhador que não faz tanta tarefa, eles ajudam os tripulantes. Então já vou matar ele aqui, mano. Tá. Bora. Na verdade, o azul que foi embora, né? Tá. O alvo foi morto. Nossa, galera, como o ladrão não tem um voto extra. Mano. Falta duas testes pra mim. Meu Deus, impulsionador com Z? Com C? Que tem. Impulsionador. Perdeu meu voto. Até esquipei. Meu foto! Não! Foto não! Meu Deus! Mano! Não, aqui tem todo... Mano, isso aqui... Mano, eu não vou vir no chat. Ai, mano. E voltar nesse game mesmo. Bora, galera. Eu vou matar a Tifa. Ah, a Tifa não usa botão, né? Então tem que matar alguém que usa botão. Tipo esse carinha aqui, ó. Olha lá. Ai, mano. Moral, velho. Aqui. Beleza. Ah, mas apertou o botão. Não apertou. Beleza. Não apertou o botão. Tá bom. Ah, Easy Flower. Tanta pessoa. Mano. Aqui, ó. Não mata. Ó, se liga. Mata-se. Boa. Isso.
Mano, double kill de vampiro, cara. Isso é muito bom, velho. Não tem como, mano. Double kill de vampiro não tem como, mano. Meu Deus, velho. Meu Deus. Ah lá, ah lá. Mano, o roxo, velho. Esses caras indo do lado contrário é muito complicado. Neutro, ajudo. Quê? Dois corpos, vamos votar? Como assim, Ericzinho? No negócio que eu não sei o nome. Aí vota Ericzinho, é só votar. Votei roxo, o pessoal tá querendo votar no roxo, galera. Aí, vou até dar F6, galera, porque a maioria votou, né? Então, eu acho que o voto do roxo não importaria, não. Ganhamos, galera? Ganhamos? Ganhamos, mano. Ô, mano, todas as funções aqui eu tô ganhando. Agora vamos pra de R$1.000, galera, que é a melhor de todas. E bora, galera, pra finalizar a função de R$1.000... Nada mais, nada menos, que é o marionetista, galera, que é fazer os outros jogadores se matarem. Na verdade, eu queria colocar o aprimorador, porque ele pode matar sem causar reporte, sabe? Pode matar sumindo com os corpos, pode fazer explosões, mas nesse mod aqui não tem um aprimorador, né? Então, choremos. Vou manipular quem aqui, galera? Vai, Neymar! Oxi! Oxi! Banana? Banana? Selfie? Ih, pior que eu nem manipulei, né, galera? Sou sedento. Sedento por abate. O cara matou na minha frente, mano. Derilanga. Que isso, hein, Derilanga? Matador de matadores. Sedento por matar, exatamente. Sou sedento por sangue. Que isso, hein, mano? Que isso, hein, mano? O cara é bravo do bravo mesmo. Esquipa. Tu vai de base. Tu é um neutro, eu acho, né? Bora, galera. Não sei como ele... Mano. Ele era jacal. Ai, mano. Era muito bom, cara. Muito bom. Bora, galera. Vamos manipular a rapaziada. Olha lá. Se fizeram a lua... Meu Deus, mano. Eu nunca entro, né? Impressionante. Ó, vou fechar tudo aqui. Fechei tudo. Fechei tudo. Cara, eu vou colocar no... Nesse rosa aqui, galera. Vamos ver se ele vai matar, ó. Manipulei. Tá. Se ele encostar em alguém, galera, ele mata. Se liga. Vou ver se vai encostar em alguém. Não, mano, por pouco o Cielo não morre, velho. Eu vou seguir ele aos poucos. Só botei comms. Olha lá, olha lá. Vou seguir ele aos poucos, galera. Meu Deus, mano, ele não mata ninguém, né? Olha lá. Caraca. O cara, ele não... Olha lá, vai encostar em alguém. Meu Deus. Mano. Oxe, selfie de... Mano. O cara matou no meio de todo mundo. Ah, velho, podia ter tripulante. Mano, tripulante podia ter visto, cara. Alguém me controlou. Será? Será? Ai, mano. Muito bom esse jogo, cara. Votei selfie, galera. Espero que votem selfie. Se não for, tomamos. Bora, galera. E era mesmo? Era médico mesmo. Galera, se você tá assistindo até aqui, comenta Among Us aí embaixo, galera. E também aproveita pra deixar o seu like, porque pra mais vídeos assim, não trabalho, entendeu? Então, deixa o likezinho aí pra me ajudar. E vamos manipular a galera, mano, muito... Será que você vai manipular a Tiff? Nossa. Todos nossos alienos com a Tiff, ela tem um histórico doidão da cabeça, né? Então, se manipular ela, vai ser bom demais, mano. Pra achar ela aqui, impossível, né? Tem que manipular o trabalhador mesmo. Oxi! Ah, o GG me viu. GG me viu no escuro, cara. Não, mano. Reginaldo. Diga. Eu tava no Nascom fazendo download. Quem tava comigo, confirma. Confirma. O GG meteu o Reginaldo. Pois é. Pode Reginaldo. Mano, não existe possibilidade de meta, né? Among Us com mods 2024 e não tem meta. Os caras, eles só querem votar. Assim como votar errado em selfie. É, mas eu falei pra votar selfie, né, então. Esquipa! Ufa, ufa, galera. Mano, eu jurava que ia manipular, cara. Por que não me manipulou, velho? Será que é porque eu cliquei duas vezes, galera? Acho que foi porque eu cliquei duas vezes, mano. Eu vou... Mano. Como que eu manipulo agora, galera? Mano, mano. Sai daqui, Xcarlin. Eu, hein? Eu, hein? Bora, bora. Cara, eu vou manipular quem, galera? Opa! Meu Deus, Xcarlin. Mano. Opa, tem alguém fazendo... Mano. Era a Tiff, cara. Tá, manipulei nela. GG. Nossa, ela vai matar alguém, mano. Fechei o depósito. Alguém tem que matar o Speedrunner também, galera. 5 tarefas estandes. Mano, a Tiff encostou em alguém ali e não matou, velho. Quem? Mano. Selfie. Selfie do GG, Tiff? Você é burra mesmo, hein? Ela inocentizou o GG pra acusar... Só vi matar. Ixi. Mano, mas ele é vampiro também.
Como que viu matar? Volta, GG. Não, você apontou pra ele, mano. Pra quem? Oh my god. Ué, do nada. Tem. Mano. Voltei GG, mano. Será que dá certo? Se tiver um ladrão impostor, talvez tem como dar certo isso aqui. Voltei no GG. Volta, GG, Eric. Mano, será que. Mentira! Mano, eu tô achando que o Ericzinho é advogado, sei lá. Ou oportunista, eu não sei. Nossa, aqui é só. Mano, é só matar mais um, né? Vou fechar tudo aqui, ó. Aqui é só matar mais um, galera. GG demais. Eu acho que eu vou matar até no kill, não vou nem manipular. Ó, só botei aqui, ó, dois, né, claramente. Ah, tá, Scarlin, toma cuidado, né, meu amigo. Senão eu te mato aí. Opa, o Victis. Matei. GG, galera. Scarlin era oportunista mesmo. O cara é muito bravo, não tem como. Ai, mano. Mas enfim, galera, esse foi o vídeo. Eu acho que é um vídeo longo, mano, tenho certeza, cara. Vou tentar editar aqui da melhor forma possível pra vocês, né? E eu espero que vocês gostem. Se você gostou, deixa seu like. Se você não gostou, deixa seu like também. E é isso, se inscreva pra mais vídeos. Eu espero vocês na próxima. Muito obrigado. Um abraço do Regi e falou. Keep me close to you. This can't be all.